Shalom, bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Márcio Marafiotti. Estamos na parte 8 do livro Ezequiel. A palavra de Hashem me foi dirigida nesses termos: Filho de homem, diz ao príncipe de Tiro, assim diz Adonai Hashem: porque teu coração se tornou orgulhoso, tu disseste: sou um Deus. Ocupo um trono divino no coração dos mares. Tu, porém, é um mortal e não um Deus. Mas pensaste ter a mente igual à de um Deus. És mais sábio do que Daniel. Segredo algum te é obscuro. Com talento e habilidade fizeste fortuna. Acumulaste ouro e prata em teus tesouros. Com grande tino comercial fizeste fortuna. Mas teu coração se tornou soberbo com a fortuna. Por isso, assim diz Adonai Hashem: por teres igualado tua mente à de um Deus, por isso vou trazer contra ti estrangeiros, os mais temíveis das nações. Eles puxarão suas espadas contra a tua bela sabedoria e profanarão teu esplendor. Eles te farão baixar a cova e morrerás de morte violenta do coração dos mares. Ousarás dizer: sou um Deus. Na presença de teus algozes, tu que és um ser humano e não um Deus, à mercê dos que te apunhalam, morrerás de morte dos incircuncisos, pela mão de estrangeiros. Pois fui eu que falei, oráculo de Adonai Hashem. A palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos: Filho de homem, entoa um canto fúnebre sobre o rei de Tiro. Tu lhes dirás: assim diz Adonai Hashem: tu eras um modelo perfeito, cheio de sabedoria, a perfeita beleza. No Éden, no jardim de Deus, te achavas. De todo tipo de pedras preciosas era o teu manto: cornalina, topázio, belírio, crisólito, ônix, jaspe, safira, granada e esmeralda. Teus engastes foram trabalhados em ouro, preparados no dia em que foste criado. Com querubim protetor, eu te havia colocado. Estava na montanha santa de Deus, faiscando entre pedras de fogo. Eras perfeita em tua conduta desde o dia em que foste criado, até se descobrir em ti a maldade. Com teu intenso comércio, encheste teu interior de violência e pecaste. Então eu te excluí da montanha de Deus, profanando-te. Ó querubim protetor, se te fiz desaparecer dentre as pedras de fogo. Teu coração se tornou soberbo por causa de tua beleza. Rompeste tua sabedoria por causa de teu esplendor. Lancei-te sobre a terra, expus-te na presença dos reis como espetáculo. Pela multidão de tuas culpas e com teu iníquo comércio profanaste teu santuário. Por isso fiz sair um fogo do meio de ti, que te consumiu. Eu te reduzi a pó sobre a terra aos olhos de todos que te viam.
Todos que te conheciam entre os povos ficaram desolados por tua causa. Viste a ser um símbolo da calamidade. Deixaste de existir para sempre. Palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos. Filho de homem, volta-se para a Sidônia e profetiza contra ela. Dirás, assim diz Adonai Hashem, aqui estou contra ti, Sidônia. Vou cobrir-me de glória no meio de ti. Saberão que eu sou Hashem, quando fizer justiça contra ela e manifestar nela minha santidade. Enviarei contra ela a peste e haverá sangue em suas ruas. Tombarão vítimas no meio dela, por causa da espada dirigida contra ela de todos os lados. Então saberão que eu sou Hashem. Assim não haverá mais espinhos pontudos para a casa de Israel, nem picadas doloradas por parte dos que de todos os lados a desprezam. Saberão que eu sou Hashem. Assim diz Adonai Hashem. Quando reunir a casa de Israel dentre os povos no meio dos quais foram dispersos, manifestarei neles a minha santidade à vista das nações. E eles habitarão na terra que dei ao meu servo Jacó. Nela habitarão em segurança, construirão casas, plantarão vinhas. Viverão em sossego quando eu fizer justiça contra todos os vizinhos que os odeiam. Assim saberão que eu sou Hashem, seu Deus. No décimo ano, no dia 12 do décimo mês, a palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos. Filho de homem, volta o teu rosto contra Faraó, o rei do Egito, e profetiza contra ele e contra todo o Egito. Fala, dizendo, assim diz Adonai Hashem, aqui estou contra ti, Faraó, rei do Egito, crocodilo gigante, estatelado entre os braços do Nilo. Tu que dizes, o Nilo é meu, e eu o fiz para mim. Enfiarei correntes em tua mandíbula, e grudarei os peixes do teu Nilo em tuas escamas. Retirarei do meio do Nilo com todos os peixes grudados em tuas escamas. Eu te arremessarei no deserto com todos os peixes do Nilo. Tombarás na superfície do campo sem seres recolhidos nem enterrados. Vou entregar-te como pasto aos animais da terra e às aves do céu. E todos os habitantes do Egito saberão que eu sou Hashem. Pois tem sido um suporte de caniço para a casa de Israel. Toda vez que te segurava, rachava, rasgando-lhe a mão. Toda vez que sobre ti se apoiava, quebravas, fazendo-lhe fraguejar os quadris. Por isso, assim diz Adonai Hashem, trarei contra ti a espada, exterminarei do meio de ti pessoas e animais. O país do Egito se tornará uma ruína desoladora.
Assim saberão que eu sou Hashem. Por teres dito, o Nilo é meu, eu o fiz para mim, por isso aqui estou contra ti. E o teu Nilo para reduzir o país do Egito a uma ruína desoladora. Desde Magdol até Sieni e até a fronteira da Etiópia. Nenhum pé humano ou de animal transitará por ele. E ficará despovoado durante 40 anos. Tornarei o Egito o mais desolado de todos os países, e suas cidades ficarão por 40 anos mais arrasadas que todas as cidades em ruínas. Dispersarei os egípcios entre as nações e os espalharei pelos países. Pois assim diz Adonai Hashem: passados 40 anos, reunirei os egípcios dentre os povos por onde foram dispersados. Mudarei a sorte dos egípcios, trazendo-os de volta à terra de Patros, ao seu país de origem, onde formarão um modesto reino. Será o mais modesto dos reinos, e jamais tornará a se elevar acima das nações. Eu os reduzirei para não dominarem sobre os povos. Eles deixarão de ser para a casa de Israel um motivo de confiança, mas serão a lembrança da culpa de Israel de ter voltado para eles. Assim saberão que eu sou Hashem. No 27º ano, no dia primeiro do primeiro mês, a palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos: Filho de homem, Nabucodonosor, rei da Babilônia, submeteu seu exército a um grande esforço contra Tiro. Todas as cabeças ficaram calvas e todos os ombros esfolados. Mas não houve compensação por parte de Tiro, nem para ele, nem para o exército, pelo esforço empunhado contra a cidade. Por isso, assim diz Adonai Hashem: entregarei Nabucodonosor, rei da Babilônia, o Egito. Ele arrebatará suas riquezas, saqueará, pilhará os despojos, que servirão de salário ao exército. Como recompensa pela qual trabalhou, eu lhe darei o país do Egito, pois ele e seu exército trabalharam por mim, oráculo de Adonai Hashem. Naquele dia farei desabrochar uma força para a casa de Israel e te darei a coragem de falar no meio deles. Assim saberão que eu sou Hashem. Palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos: Filho de homem, profetiza dizendo: assim diz Adonai Hashem: soltai uivos de dor por aquele dia, porque está próximo o dia. Está perto o dia de Hashem. Será um dia de nuvens, a hora das nações. A espada entrará no Egito, haverá angústia na Etiópia. Quando tombarem as vítimas no Egito, quando suas riquezas forem arrebatadas e os fundamentos forem demolidos, a Etiópia, a Líbia, a Lídia, toda a Arábia, Cube,
e a população do país, aliado, tombarão com eles pela espada. Assim diz Adonai: cairão os que apoiam o Egito, está decadente o orgulho de sua força. De Magdol a Siene, tombarão pela espada, oráculo de Adonai Hashem. Será o mais desolado dos países, e suas cidades serão as mais arruinadas da cidade. Saberão que eu sou Hashem, quando atear fogo no Egito, e todos os que o ajudam forem destruídos. Naquele dia, sairão mensageiros em navios para aterrorizar a tranquila Etiópia. E entre eles haverá angústia nesse dia do Egito, pois ele já vem. Assim diz Adonai Hashem: porém, fim as riquezas do Egito por meio de Nabucodonosor, rei da Babilônia. Ele e sua gente, a mais temível das nações, serão trazidas para devastar o país. Puxarão das espadas contra o Egito e encherão o país de cadáveres. Transformarei o braço do Nilo em terra seca. Venderei o país a malfeitores. Devastarei o país e os seus recursos por mãos de estrangeiros. Eu, Hashem, falei. Assim diz Adonai Hashem: acabarei com os ídolos e porei fim aos deuses de Mênfis. Não haverá mais príncipe no Egito. Incutirei pavor no país. Devastarei Patros, atearei fogo em Mênfis. E farei justiça contra Tebas. Despejarei meu furor em Sim, praça forte do Egito, e aniquilarei as riquezas de Tebas. Atearei fogo no Egito. Sim, se retorcerá de dor, e brechas se abrirão em Tebas. Mênfis será atacada em pleno dia. Os jovens de Heliópolis e de Bubaste tombarão pela espada. E sua população irá ao cativeiro. Em Táfnis, o dia ficará escuro quando eu quebrar ali o cedro do Egito e cessar o orgulho de sua força. Nuvens cobrirão o país e suas filhas irão para o cativeiro. Quando eu fizer justiça contra o Egito, saberão que eu sou Hashem. No 11º ano, no dia 7 do primeiro mês, a palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos: filho de homem, quebrarei o braço do faraó, rei do Egito. Ninguém o enfaixará, ninguém o enfaixou, aplicou remédio ou ataduras, a fim de recobrar força e empunhar a espada. Por isso, assim diz Adonai Hashem: aqui estou contra o faraó, rei do Egito. Vou quebrar-lhe os dois braços, tanto o braço bom como o já quebrado, e farei cair a espada de sua mão. Dispersarei os egípcios entre as nações, espalharei entre os países. Fortalecerei o braço da Babilônia, do rei da Babilônia, entregando-lhe a espada na mão.
Assim quebrarei o braço do Egito, que gemerá diante dele como alguém mortalmente ferido. Fortalecerei os braços do rei da Babilônia, enquanto os braços do faraó tombarão. Saberão que eu sou Hashem, quando entregar minha espada em poder do rei da Babilônia e ele estender contra o Egito. Quando eu dispersar os egípcios entre as nações, espalhar entre os países, saberão que eu sou Hashem. No 11º ano, no primeiro dia do terceiro mês, a palavra de Hashem me foi dirigida nestes termos: Filho de homem, dize ao faraó, rei do Egito, e à sua multidão: a quem te assemelharás em tua grandeza? A um cipestre, a um cedro do Líbano de bela folhagem, espessa sombra e elevada estatura, e cuja copa está entre as nuvens. As águas o fizeram crescer, lençóis subterrâneos tornaram-no altaneiro, fazendo correr seus veios em torno do lugar onde ele estava plantado, e dirigindo seus canais a toda a árvore do campo. Por isso elevou-se em estatura mais que todas as árvores do campo. Multiplicou os galhos, expandiu a ramagem devido à grande umidade durante o crescimento. Em seus galhos aninhavam-se todos os pássaros do céu. Debaixo da ramagem pairavam todos os animais selvagens. À sua sombra sentavam-se numerosas nações. Era belo por causa do grande porte e expansão dos ramos, pois as raízes se achavam perto de muita água. Os outros cedros não lhe faziam sombra no jardim de Deus. Os cipestres nem se igualavam aos seus galhos, e aos plátanos nem se comparavam à sua ramagem. Árvore alguma do jardim de Deus lhe era igual em beleza. Eu o fiz bela por causa do grande número de ramos. Invejavam-no todas as árvores do Éden que estavam no jardim de Deus. Por isso, assim diz Adonai Hashem: por ter se exaltado com sua altura, por ter medido a copa entre as nuvens, e por ter orgulhado com seu tamanho, eu entrego em mãos de mais poderosa nação, que o tratará de acordo com sua maldade. Eu expulsarei, eu o expulsei. Estrangeiros, os mais terríveis das nações, cortaram-no e o abandonaram sobre os montes. Por todos os vales despencaram os galhos, por todos os córregos do país espatifaram-se os ramos. Os povos do mundo inteiro retiraram-se de sua sombra e o abandonaram. Sobre seus destroços pousaram todos os pássaros do céu, e sobre as ramagens estavam todos os animais selvagens. É para que a árvore alguma bem irrigada se eleve à alteira, enfiando a copa entre as nuvens. É para que nenhuma árvore bem regada se imponha sobre as outras por sua altura, pois todas estão destinadas à morte, à região subterrânea, entre as criaturas humanas,
no meio dos que baixam a cova. Assim diz Adonai Hashem: no dia em que o cetro desceu à morada dos mortos, mandei fazer luto. Por causa dele, encobri o oceano. Estanquei os seus veios e as águas caudalosas ficaram retidas. Cobri de luto o Líbano, e todas as árvores do campo definharam. Ao estrondo de sua queda fiz tremer as nações, quando fiz baixar a morada dos mortos com os que baixam a cova. Todas as árvores do Éden ficaram consoladas na região das profundezas, as mais escolhidas e melhores árvores do Líbano, todas bem irrigadas. Elas também desceram com ele à morada dos mortos, para junto das vítimas da espada. Os que viviam à sua sombra, foram dispersos entre as nações. A quem te se amelhaste tanto assim em glória e grandeza entre as árvores do Éden? Foste precipitado com as árvores do Éden à região das profundezas. Jazerás no meio dos incircuncisos, com as vítimas da espada. Trata-se do faraó e de sua multidão. Oráculo de Adonai Hashem. Para você ver o final desse vídeo, assista a parte 9. Deixe seu like e se inscreva no meu canal. Encontro vocês no meu próximo vídeo. Shalom!